Boa noite, meus amigos e minhas amigas. Mais uma vez na nossa live, nessa maravilhosa segunda-feira, o nosso encontro marcado. E sempre a gente traz os nossos convidados. E quero, de forma especial, agradecer a todos vocês que deixam essa nossa live cada vez mais interessante, né? A gente que vê que estamos sempre sendo bem assistidos, e eu acho que hoje a gente está focado em trazer um convidado de uma região e o outro, um da divisa com o Pará praticamente, o outro lá com a divisa do nosso estado lá do Piauí, né? Então está aqui do meu lado o nosso deputado, esteve na Câmara Federal, e também o nosso eleito vice-prefeito de Caxias, Paulo Marinho, também o nosso amigo prefeito eleito também do PL, como também o Paulo Wilson Ferraz, da nossa cidade ali, da nossa região de Santa Luzia do Paruá. Quero mandar um forte abraço ao povo de Caxias. Agradecer a receptividade, né, nesse sábado, foi muito foi extraordinário, começando de Caxias com a ida até Aldeias Altas. Um forte abraço ao nosso prefeito, que nos recebeu tão bem, o povo de Aldeias Altas, que foram muito carinhosos conosco, e também deixar um forte abraço à nossa primeira-dama, Elizabeth, nosso amigo Nilton Ferraz, que está nos assistindo, e ao povo de Santa Luzia do Paruá. Tenho certeza que, mais uma vez, nós vamos realmente levar as informações ao nosso estado do Maranhão, mostrar realmente que não estamos para brincar, estamos para trabalhar, como também tive uma passagem em Bom Jardim, não é isso, Letinha? Exatamente, né? Boa noite a todos, mais um encontro, nosso encontro marcado de toda segunda-feira. Muito bom estar aqui com vocês. Quero iniciar logo agradecendo todos vocês que estão nos seguindo, todos aqueles que durante a semana passaram mensagem, curtiram nossas fotos, nos acompanharam numa semana aí que a gente teve pelo estado do Maranhão, visitando os municípios. E também aqui, ó, nossa blusinha hoje, viu, Josmar? Quero aqui agradecer a nossa prefeita Cristiane, né? O partido PL, o partido que mais cresce no estado do Maranhão, nossa prefeita de Bom Jardim, um excelente trabalho que está fazendo naquela cidade. E hoje estamos com dois convidados. Nós estamos com o convidado, Josimar, o esposo da Elizabeth e o esposo da Rose. Viu? Esses dois homens aqui. As mulheres sempre puxam o saco. Tá, né? Então, aquele que é o esposo da Rose, o nosso deputado, doutor. Já perdi até o nome, agora é o esposo da Rose, é o esposo da Elizabeth. Então, para vocês sentirem o clima, como está hoje nossa live, viu? Nossa live hoje está bombando. Obrigado pela participação. Tá 3-1 hoje, viu? Tá 3-1 hoje aqui. Mas continua a mulher mandando. Então, seja bem-vindo, Paulo. Pra gente recebê-lo aqui e trazer um pouco das informações para o nosso estado do Maranhão, um pouco de Caxias, né? Levar para o nosso grupo, para todo o estado do Maranhão, o que você tem feito, você que sua família tem uma história que não pode se pensar em Caxias e não pensar na história da família Marinho, né? Gente, agradecer a todos pela participação, agradecer a você, Josimar, e eu tinha pelo convite de estar aqui hoje. Eu, junto aqui do nosso prefeito de Santa Luzia do Paruá,
Eu tenho muitos motivos para agradecer e para ser grato a você, Josimar, que ano passado me deu a oportunidade de realizar um sonho. Eu fui deputado a primeira vez em 2010. Assumi 4 meses no lugar de Alberto Filho. E ano passado, o Josimar me fez o convite para... Ele precisava tirar uma licença para cuidar do partido no Maranhão todo, para organizar as candidaturas desses quase 100 candidatos que acabaram elegendo 41 prefeitos e mais de 50 segundos colocados em todo o estado do Maranhão. E eu era o primeiro suplente, mas não era do PL, tinha disputado a eleição pelo PP. E ele, o Josimar, não abria mão do PL ser maior do que o PP, a diferença era só um deputado. E eu tinha esse sonho de poder realmente trabalhar pelo meu município, pelo Maranhão. E Josimar, assim, eu nunca nem te falei sobre tudo isso que você permitiu levar para minha cidade. Algumas coisas você sabe, outras não. Mas nesses 8 meses de mandato que eu tive, eu passei 4 meses na vaga de Josimar, 4 meses na vaga do Júnior Lourenço, que é outro deputado do nosso partido. Além de votar no auxílio emergencial, o Fundeb, eu consegui 2 respiradores para Caxias, no meio, quando não tinha para comprar, eu consegui do governo federal 2 respiradores. Eu consegui 10 postos de saúde para funcionarem em 3 períodos. Na Caxias, na época da pandemia, o posto de saúde funcionava de manhã, de tarde, de noite, o recurso que a gente conseguiu lá no Ministério da Saúde. Caxias foi uma das cidades que mais recebeu dinheiro do Covid ano passado. Tinha Caxias, só recebeu 38 milhões. Só perdeu para São Luís. Ganhou de Imperatriz e recebeu 20. Então foi a segunda cidade que mais recebeu recurso no estado do Maranhão, é isso? Exato. Tirando a capital, foi a que mais recebeu do estado. Muito mais do que Timon, muito mais do que Imperatriz. E isso fruto de articulação lá dentro da Câmara. E ela só é, Josimar, a quinta mais populosa do estado, né? Isso quer dizer que tem 4 cidades que são muito mais populosas e mesmo assim você conseguiu ela ser a que tivesse mais recursos. Em Brasília, Josimar sabe que tamanho não é documento. É isso mesmo. Consegui uma quadra no valor de R$800 mil para Vila Paraíso, uma escola de 6 salas para o Santa Terezinha, de 2 milhões, 1 milhão de mobiliário escolar, uma casa de acolhimento para a assistência social de mais 1 milhão, 1 milhão de estrada vicinal, 1 milhão na Lei Aldir Blanc, que deu quase 7 milhões de reais. Então, assim, para 8 meses de mandato, imagina se fosse aos 4 anos, hein? Trabalhou bem. E eu tive a oportunidade de herdar um gabinete super eficiente e conseguir, nesses 8 meses, ser o deputado melhor avaliado pelo ranking dos políticos. Então, foi motivo de muito orgulho esses 8 meses que você permitiu para mim ano passado. Então, hoje aqui é muita gratidão. Obrigado, Paulo. Eu, sempre quando a gente se encontra, eu acho interessante, Detinho, porque eu... O Paulo, ele não esconde, né, a forma que a gente se conheceu e foi rapidamente a gente construiu essa amizade e, acima de tudo, antes da gente se conhecer, a gente já construiu uma confiabilidade entre um e outro, né? Foi muito interessante o depoimento, né, do Paulo, o nosso vice-prefeito, lá em Aldeias Altas, e ele já fez em outras oportunidades, que para ele, Wilson, assumiu o mandato de deputado, ele teve que renunciar o mandato que ele estava eleito como vice-prefeito de Caxias. E o que ele tinha ali? Tinha um mandato conquistado e ele tinha ainda mais 1 ano e pouco pela frente, mas teria que renunciar, porque só poderia assumir na Câmara Federal se renunciasse. E o que ele teria naquele momento? A segurança? Só a minha palavra. Mas para mim, a sua palavra é tudo. E ainda, Paulo, você entrou em destaque na TV do PL Nacional, estava dando uma olhada, você entrou em destaque com um projeto de lei de criar um programa para estimular com recurso privado a pesquisa voltada para o SUS, né? Isso seria descontado no imposto de renda. Entrou, não sei se você chegou a ver. Não, eu cheguei. Né, na TV do PL Nacional, o Paulo entrou com esse projeto. Parabéns, viu? Obrigado. Excelente trabalho. Paulo, foi realmente uma aquisição muito boa como político, como pessoa, como amigo para o nosso grupo. E nós vamos falar dessa situação daqui mais um pouquinho, porque eu quero também cumprimentar e, ao mesmo tempo, dar oportunidade do nosso prefeito
Wilson falar um pouco aí do, da experiência. Ele que não queria ser candidato. Olha que... Foi, ele não queria ser candidato. Olha que foi muita gente para convencer esse homem a ser candidato. Mas é, uma eleição que tinha três candidatos, que seria o nosso grupo, que então tentando convencer o Wilson, o prefeito, com condições de ir para a reeleição, e a ex-prefeita, né, é, também disputando, né? Como é que nós estamos aí, Paulo? Quase 2 mil. Então, já que a gente deu essa paradinha, a gente vê aqui, ó, Santa Luzia do Paroá vivendo um novo tempo. Então, eu quero, em nome de, né, de todos que estão aí nos curtindo, o Fábio de Santa Luzia do Paroá, a Jéssica lá de Maranhãozinho, a Luísa de Açailândia e o Bruno também de Açailândia, Thaís, lá de Zedoca, o Oliveira, o Sargento Oliveira, nosso vereador lá de Santa Inês, a Amparo, lá do Guilherme, a Deiriane, de Governador Nunes Freire, a Raíza, de São Luís. Isso aqui são os nomes que eu consegui pegar em nome de vocês, cumprimentar todos vocês que estão fazendo comentário, mandando alô e elogiando a nossa live. Pois é, isso aí, você não queria ser candidato, no entanto, se tornou prefeito, né? Seja bem-vindo aí, obrigado por participar da nossa live, meu irmão. Boa noite a todos. Boa noite a deputada Josimar. Boa noite, Detinha. Deputada Detinha. Bom, prazer, Paulo, conhecer você, sua esposa, toda a equipe que está trabalhando nesse momento, né? E é uma satisfação muito grande, nesse momento, participar de uma live e com a responsabilidade de conversar com o deputado Josimar, com a deputada Detinha, saber o que vai para Santa Luzia do Paroá, né? E eu quero deixar um abraço a toda a população de Santa Luzia do Paroá, a nossos vereadores, a nosso vice-prefeito Dr. Léo, né, que nesse momento deva estar assistindo, com certeza, né? E um abraço a toda a população do Maranhão, que está de frente com o nosso futuro governador. É um prazer imenso. E viu, Silvio, e quais as maiores dificuldades, o que o mandato te mudou tanto na tua vida? Era mais ou menos o que tu esperava, ou realmente as dificuldades era a altura do que às vezes você dizia, rapaz, esse negócio não dá para mim, eu acho que não dá e tal. Como você vê hoje? Você acha que foi uma decisão certa e acha que vale a pena você estar hoje se dedicando totalmente à cidade de Santa Luzia do Paroá? Como é que você vê hoje? Deputado, como foi desde o início, né, que eu realmente resisti à candidatura, porque eu sabia o tamanho da responsabilidade. É, meu irmão foi prefeito por 8 anos, o Nilton, que nesse momento devo estar assistindo também, e eu não era de dentro da prefeitura, não ocupei nenhum cargo de secretário, mas eu presenciava as dificuldades. Então, por essa razão, eu sentia que não daria, né? Mas, assim, é uma experiência. Primeiro, eu tenho que agradecer a Deus, porque quando você sai de uma eleição, deputada, de 7%, que os outros estão lá na frente, principalmente a ex-prefeita estava muito lá na frente, né? E você fica olhando, percorrer aquele caminho todo, de que forma? Mas quando Deus coloca a mão, as coisas realmente acontecem. E está sendo uma experiência que realmente eu acho que era o momento de a gente passar por ela. As dificuldades muito grandes, principalmente questão de recurso para a gente refazer o nosso município, né? E tanto na saúde como na educação. E precisa de muita coisa o nosso município, né? E eu só fui candidato porque, como desde a primeira conversa nossa, eu digo, só vou ser candidato se for com o deputado Josimar, porque realmente a gente confia e acredita que, estando do seu lado, as coisas vão acontecer, tanto do seu lado como da deputada. E estamos esperando esse momento. A gente está trabalhando pelo nosso município, com pouco recurso que tem, mas com muita responsabilidade, né? Muita responsabilidade, cuidando das pessoas, cuidando da educação, cuidando da saúde. E vamos esperar os próximos passos que virão por aí. É isso mesmo. Vivemos um ano diferente, né? O início de um mandato, todos os prefeitos assumindo o município. Paulo sabe
a dificuldade. O ano passado nós não votamos o orçamento da União pela primeira vez no Congresso Nacional. Virou o ano sem orçamento, mas veio essa pandemia. No ano passado, a gente presenciou que o governo federal atuou muito em parceria com os municípios, alocando recursos. Já esse ano, não só por vírus, mas para todos os prefeitos, está difícil, porque tiveram que enfrentar a pandemia e sem os aportes financeiros que teve no ano passado. Mas eu quero parabenizar por todo o ajuste financeiro que você tem feito lá em Santa Luzia do Paruá. E com certeza, nós já estamos vivendo aí 60 dias desse novo orçamento aí que a gente aprovou. E a gente já pode dizer, Wilson, que nós temos boas notícias para Santa Luzia do Paruá, né? Como você sabe, Wilson, nós já colocamos quase 3 milhões, 3 milhões praticamente, para a gente usar de pavimentações asfálticas. Hoje mesmo o sistema abriu mais 1 milhão e 400 para pavimentações asfálticas. Nós que estávamos conversando ali, temos um investimento que vai chegar na infraestrutura da educação, que é o maior gargalo que a gente tem ali em Santa Luzia do Paruá. Conheço muito bem, vivenciei os 8 anos de mandato do Wilson, do Newton ali, e você também vivenciou. Nós temos praticamente aí, eu acredito que nós vamos chegar a fazer um investimento lá em Santa Luzia do Paruá de 8 milhões de infraestrutura na educação, né? Na saúde, com certeza, nós vamos, como a gente mesmo já combinamos, nós vamos alocar o dinheiro para a gente comprar ambulância, para reformar as nossas UBS, que está realmente precisando de alguns equipamentos. Nós estamos fazendo um aporte também de 4 milhões para a saúde de Santa Luzia do Paruá. Nós estamos tentando também no turismo um recurso para que a gente possa começar a dar uma cara nova a Santa Luzia do Paruá, porque não tem jeito, né? Ali na BR, Paulo, as pessoas querem, como o Maranhãozinho deu uma embelezada na frente, Zé Doca. Então é o desejo da prefeita de Bom Jardim, é o desejo do Wilson, porque ali a Santa Luzia do Paruá parou no tempo, né, Wilson? Parou. O que foi feito já está muito deteriorado e precisando de uma modernização, né? Então eu com certeza eu vou trabalhar muito para que realmente o que você está dizendo, não, eu confio no deputado Josmar, confio no deputado Adetinha, você realmente possa realmente, depois desses 4 anos, você olhar para trás e dizer, realmente, eu cheguei a uma reeleição, e eu tenho certeza que você vai chegar numa reeleição com um trabalho já feito e sua reeleição garantida, diante de tudo que a gente está construindo, que hoje nós estamos falando, são empenhos já existentes, mas que daqui a um ano é que realmente vai aparecer para que o povo possa usufruir desses recursos. E assim, consequentemente, a gente vai avançar e nós vamos reconstruir aquela cidade. Então, só para me entender, então tem aí mais de 8 milhões na educação, mais de 4 milhões na saúde. A minha soma deu mais de 12 milhões, é isso? Não, tá esquecendo alguma coisa. Educação e saúde. Então, o que mais que a gente tem? Nós temos... Calma, Paulo. Nós temos 3 de pavimentações asfálticas. Nós temos hoje, abriu 1 milhão e 400 que o prefeito vai decidir se vai fazer asfalto ou estrada. A rubrica orçamentária contempla os dois. 4 para estrada? Não, 1.400. Não, porque esses 400, 500, o prefeito faz conta não, a gente só conta de 1 para 5. Então, já foi 16 milhões. Tá bom. Então, Paulo, tipo, colocou no bolso, tu chegou aí dizendo que era o deputado aí, ó, tipo, colocou no bolso. Não, eu fico impressionado porque, assim, eu até fiz essa pergunta no sábado. Ele tinha anunciado 10 para Newton Belo,
18 para Bom Jardim. Aí eu perguntei antes do evento, quanto será que vai ser para aldeias? Aí ele chegou, deu o que você colocou lá de brinde, o trator, o ônibus, o caminhão compactador e mais 10. Aí depois eu pensei, gente, como é que seria se eu fosse prefeito de Caxias? Como é que seria, né? Eu ia querer 50. Olha. Então, vocês que estão aí. E não seria difícil, viu? Caxias é um município grande. É 10 vezes maior cabeça. É grande. Então, vocês que estão mandando os comentários aí, que Santa Luzia do Pará está vivendo um novo tempo, que Santa Luzia do Pará está cada vez Paruá, melhor. Paruá. Do Paruá está cada vez melhor. Prefeito Moral da BR. Então, temos aí que nosso deputado federal anunciou mais de 16 milhões no qual vai ser conveniado para a cidade de Santa Luzia do Paruá. E é um município que tem, acho que está chegando a 30 mil habitantes, né? 30 mil habitantes. Então, perto de Caxias. É, deixinha. E a gente, final do ano, se Deus quiser, nossa cidade faz aniversário em outubro, né? Outubro. De repente, quem sabe a gente não pode já apresentar, de fato, todos esses empenhos. Quem sabe a gente não pode fazer uma festa que é... Eu não sei se é porque eu tô com tanta saudade de festa, tô falando tanto de festa esses dias. O Ketsu fez o dia da festa? Fez. O prefeito Ketsu disse que ainda hoje está esperando o momento de fazer a festa da vitória dele. Qual foi a banda que ele pediu? Não, ele não falou nome não. Ele disse, rapaz, eu quero uma banda boa. Eu não sou do ramo, mas eu quero uma banda boa. Você vai mandar no mínimo safadão, né? Aí é a melhor já, não é uma boa. Você só gosta de coisa boa. Mas, gente, mas é isso. Vou concordar com a nossa amiga aqui, Maiara. O partido PL é um partido que cuida das pessoas, isso aí é prova. E Paulo, não sei se você está sabendo, os dois municípios do estado do Maranhão que está com a vacinação 100% é da administração PL. Alcântara, e hoje foi a cidade de Raposa. Parabéns aos prefeitos, né? Nosso prefeito lá de Alcântara, prefeito de Raposa, onde os maiores já estão todos vacinados. Padre Hildes. São prefeitos experientes, né? Hildes já foi presidente da Câmara 8 vezes, né? Da Raposa, já foi vereador desde a época de Pastor Lumiar. É um prefeito que realmente conhece o município e está fazendo um grande trabalho. Quero parabenizar toda a equipe, né, da saúde que faz parte que ajuda o Hildes a conquistar esse espaço de estar entre os dois, né, que realmente atingiram 100%. E o Padre William já é o terceiro município, né, prefeito de Santa Helena, prefeito por duas vezes de Guimarães, não é estranho ele estar dando esse show de administração lá na cidade de Alcântara, né? Então, Padre William, um abraço às pessoas, à sua equipe que fazem a saúde de Alcântara tão dinâmica e competente, né? Porque aí a gente pode ver que são pessoas competentes que vocês souberam escolher, tanto eles como o Padre William, para estar à frente da saúde desse município, fazendo essa gestão maravilhosa. Vamos para os alô. O Aldenor, lá da cidade de Santana, a Roberta de Imperatriz, nosso secretário Sérgio Delmiro, também está ligadinho, a Daiane, nossa primeira-dama da cidade de Maracassumé, Cabral, dá um alô aí para a galera de Santa Luzia do Paruá, Santa Luzia do Paruá está em peso, viu, primeira-dama? Valeu. Márcio Almin, da cidade de Bacuri, a Regina, da cidade de Caxias, dando um alô também. E o Clécio, da cidade de Monção. E o nosso gordinho, né, que não perde uma live nossa, nosso deputado estadual, Vinícius Louro. Um abraço ao nosso amigo Raimundo Louro. Um abraço ao povo de Trizidela do Vale, em nome do nosso deputado Vinícius Louro. Ao povo de Pedreiras, um forte abraço. Muito em breve nós estaremos visitando a região aí e levando boas novas, é isso? Então, Paulo, nós estávamos conversando sobre grupo, né? Nós tivemos um início de mandato e até que a gente tivemos uma disputa na FAMEN, onde o Fábio Gentil foi o nosso candidato, nós apoiamos, né? O,
Pra quem não sabe, gente, o Fábio Gentil é o meu prefeito, eu sou o vice do Fábio. Uhum, isso. Então, nós fizemos uma articulação e perdemos aí por pouco votos, né? Pouquíssimos votos. Eu acho que deveria ter tido um empenho de mais algumas pessoas, mas tudo bem, né? Mas o PL estava todo junto. Ah, o PL sempre é o grupo que é reconhecido no Maranhão, o grupo mais fiel que tem, né? Por quê? Porque não é porque a gente exige nada, é porque a gente se dá muito. E às vezes, quando a gente se dá muito, as pessoas se acham também no direito de se dar também. Então, a medida, ela é recíproca, né? Uhum. Fazer até um comentário, provavelmente você não sabe, se a gente nunca conversou sobre isso fora do ar. Mas, por exemplo, o Kedson nunca votaria no Fábio. Votou por sua causa. É verdade, e ele falou. Realmente. Muita gente não acreditava no voto do Kedson, mas o Kedson disse que não tinha como negar para você um voto. É, o Kedson realmente foi uma surpresa maravilhosa na nossa vida política. Um homem simples, mas assim, de uma gratidão tão grande que eu sempre digo, é um sentimento lindo na política, é quando você chega ao poder e consegue ser grato às pessoas que lhe ajudaram a chegar ao poder, né? Então, eu acredito que nós tivemos alguns momentos ali que a gente teve que tomar decisões. E hoje, graças a Deus, eu acredito que nós tomamos a decisão certa nessa conjuntura, porque começou a aparecer a história que, eu não sei se ainda é história, que a filha do Fábio Gentil, prefeito de Caxias, é candidata a deputada federal. E isso me incomodou muito, né? Porque ali então, junto com o deputado Hélio Soares, a gente tinha conversado numa conjuntura dela ser estadual e você continuar sendo nosso candidato federal. E aí, Wilson, a gente que está no comando de um partido, de um grupo, a gente em alguns momentos tem que tomar decisões. E eu digo claramente aqui na frente do Paulo que eu não me arrependo de ter tomado a decisão de ter se mantido na condição de ter o Paulo Marinho como nosso candidato a deputado federal. Mesmo hoje eu já sei que já está se fortalecendo a candidatura da filha do Fábio Gentil, mas nós vamos nos fortalecer e eu, como você acredita no meu projeto, eu acredito no seu projeto, estarei no seu projeto de a nível de estado e com certeza a nível de Caxias. Eu agradeço, Josimar. E assim, essa vai ser a primeira vez que eu vou falar sobre isso publicamente. Até porque quando me perguntavam, eu achava que o momento era da gente tratar da pandemia, que estava muito forte, Wilson. Esse ano Caxias sofreu muito com a pandemia. Como a pandemia está passando, já é hora de começar a pensar, sim, falar de política. Coloquei para você que meu primeiro compromisso era sua eleição de governo, coisa que eu nunca abri mão. Nunca. Meu candidato é você, pronto. Acabou, o resto é o resto. Projeto, missão, vamos cumprir. Eu tenho a vontade de assumir a Prefeitura de Caxias, também não escondo esse sonho de ninguém, já tive a oportunidade de ser deputado, trabalhei. E dei a oportunidade para o Fábio. Se ele quiser ser candidato a deputado federal, com certeza terá o apoio de todo o grupo. Se não, a gente vai ver como é que vai conduzir, mas com certeza o PL tem candidato em Caxias. Você sabe que a gente também não abre mão, partido é partido e a gente vai para cima. É isso aí. Eu preciso do meu candidato, né? Forte em Caxias, porque até foi muito, muito estranho a forma dessa condução, né? Porque o Fábio tinha se compromissado e, de repente, ele veio para pedir o apoio para a candidatura da FAMEN, mas ele não veio agradecer e nem muito menos dizer, pelo menos dar uma satisfação. Não, o meu projeto mudou, a minha filha vai para a federal e aqui no PL realmente
realmente aqui no PL eu não poderia jamais deixar de estar com o Paulo, que me abraçou em Caxias e sempre me abraça em toda a região quando eu estou ali, mas eu achava que por ele dever o apoio, o engajamento que a gente teve na campanha de presidente da FAMEN, apoiando ele, eu acharia que a gente, pelo menos, deveria ter tido uma satisfação da parte do prefeito. Não acha, Paulo? Um ponto que eu tenho que deixar claro é que o Fábio nunca me disse que a filha seria candidata a deputada federal. Ah, tá. Inclusive, eu não sei nem se ele já tomou essa decisão. Não sei. Pra mim, ele nunca falou. Ele sempre disse, eu tinha dito pra ele que esse ano era o ano da gente trabalhar pela prefeitura, e Caxias hoje tá com muitos problemas, Tatinho. Caxias tem muita coisa para fazer. Eu tenho brigado mais pela gestão, até porque a gente teve uma série de complicações. Faleceu muitas pessoas que eram muito importantes na administração, inclusive o próprio meu prefeito. Então, assim, lá não era hora de falar de política, de eleição de deputado, disso ou daquilo. A gente era realmente cuidar do município. Tanto é que eu não me articulei, não tenho apoio, não estou correndo atrás de apoio. Estava esperando a decisão dele, mas eu tenho compromisso com o partido. Compromisso de Caxias ter candidato, Timon ter candidato, Codó ter candidato, a deputada federal, porque o partido precisa de candidatos a federais. Então, eu já estou vendo um candidato próprio nosso em Timon, representando o partido, e montando a base de apoio para a nossa candidatura de governo. Mas, assim, a sua pré-candidatura está em pé para deputado federal, não é isso? Datinha, eu tenho a vaga, vamos dizer assim. Eu estava como deputado até outro dia, continuo com todo acesso em Brasília. Caxias precisa de um deputado da cidade. Não adianta eu querer apoiar você em Caxias. Não, desculpa, eu sei é porque o Josimar é um deputado que consegue abarcar tudo, mas cidade grande, o candidato tem que ser de lá. Caxias é uma cidade que já eu tive 30 mil votos na última eleição. É um ponto de partida gigantesco. Então, como a nossa região tem 1 milhão de votos, nós precisamos de um candidato local. É natural a gente ter um candidato da própria cidade. Até porque tem muito problema. Vou dar um exemplo de uma coisa que está acontecendo hoje. Nós estamos num processo de colocar o Porto Seco em Caxias. É um projeto que já tem 8 anos batendo as portas aí, bate em cima, bate em volta. Finalmente o Bolsonaro sancionou semana passada. Isso só vai acontecer e virar realidade se tiver um deputado, uma pessoa que cuide da região. Eu sou a favor do voto distrital. Sempre defendi que cada região tinha que ter o seu deputado federal, o seu deputado estadual, que o vereador tinha que ser de bairro. Ficava mais fácil da população cobrar, saber quem é o seu representante, se funcionou ou se não funcionou. E por isso, nós vamos ter nosso espaço. Até porque nós temos um objetivo da TIM, que é a prefeitura em 2024. Então, só para me entender, você vai vir como candidato a deputado federal, até que você está no partido, tem esse projeto, né, que a gente faz esse projeto, Deus é que bate o martelo, e a filha do prefeito também vai ser candidata a deputada federal, é isso? Meu governador, o que que eu lhe disse? A prerrogativa é do Fábio, do prefeito. Se o Fábio quiser ficar os 4 anos de mandato, aí teremos candidato. Se o Fábio quiser ir para deputado, não, eu prefiro ser prefeito e apoiamos ele para deputado. Foi isso que ele disse? Isso mesmo. Para mim tá simples de resolver. Tá? Tá. Depende de nós, né, prefeito? Verdade. Aí vai ser uma conversa deles. Vai ser uma conversa deles. Para mim, tá. Você falou uma coisa que é fundamental. Os homens fazem os projetos, mas Deus que decide. Deus que decide. Uma coisa que eu botei na minha cabeça é justamente isso. Assim, não adianta a gente planejar tanta coisa tão longe, tanta conjectura. Uma coisa é um projeto de governo. Mas, por exemplo, para a gente, em Caxias, uma eleição de deputado, a gente já sai disputando os 100 mil votos de lá, que é 30%. O resto a gente sai para buscar. Eu já venho de 3 eleições de deputado federal, já tenho uma ideia do caminho para percorrer. Consigo montar uma candidatura ano que vem. Se o Fábio tiver uma outra postura, aí eu consigo montar uma candidatura, tendo as condições, a gente sabe onde buscar. E Josimar já disse que as condições... Ele dá um jeito. É, é
É o homem a gente bem que conhece, é por isso que está aqui, ó, é o partido que mais cresce. É o PL. É, o PL, eu gosto até de dizer assim, que a gente realmente gosta de fazer o trabalho nas campanhas municipais. As campanhas municipais é que a gente fortalece, é que a gente junta mais, se aproxima mais. É na campanha do municipal que o partido PL mais cresce. É por isso que eu gosto sempre de dizer que esse nosso projeto e futuro que a gente tem em 2022, com a pré-candidatura do Josimar para governo do estado, é isso, é o fortalecimento. É alguém que veio lá do município pequeno, de Maranhãozinho, e aí vem, a gente vem juntando o centro do Guilherme, Zé Doca, e hoje é Josimar do Maranhão, como a gente, como as pessoas costumam dizer, não mais de Maranhãozinho. Olha, pô, o Maranhãozinho fica zangado com isso aí, viu? Mas é o partido que realmente cresce, e graças a Deus a gente vê esse fortalecimento, né? A gente pulou, era 7 prefeitos, não era Josimar que tinha o partido, e passou para 41 prefeitos. É um avanço. Um avanço muito grande, né? Só deixando claro, nessa ideia que você está falando, hoje minha preocupação, quando eu estou falando com as lideranças políticas da região, não é pedindo apoio para mim, é buscando a minha meta que eu disse para a Josimar, da gente ter um candidato em Timon, da gente ter um candidato em Codó, eu vou arrumar os candidatos, pensando tanto na eleição de deputado federal, quanto na eleição de prefeito. E a gente tem um candidato em Caxias. Caxias é a maior cidade da região, então não pode ficar. Resumindo, o Paulo Marinho só não será candidato, Paulo Marinho Júnior só não será candidato se ele se tornar prefeito. Não é isso, Paulo? Isso. Por isso que eu falei que era fácil de resolver, né, prefeito? Verdade. É fácil de resolver. Fácil é isso da música. O prefeito entrou agora e vai passar os 4 anos. É, e pelas mensagens aqui que tá aparecendo nos comentários, fazendo uma boa administração, né? Fazendo um bom trabalho, desenvolvendo ali a BR. A gente fica muito feliz quando a gente vê assim um prefeito PL trabalhando, prefeito PL mostrando para que veio. É cuidando das pessoas, que esse é o nosso lema do partido, cuidar das pessoas. É, e parabenizar o Wilson, né, por não se vai descer com o mandato, né, continua uma pessoa simples, uma pessoa bem sensata, uma pessoa que as pessoas dizem, você sempre diz, fácil de conversar. Isso é importante, né, porque os mandatos, eles vão e vêm, são passageiros. O que fica realmente é o que a gente faz durante o mandato, né? O que a gente constrói, o que a gente consegue, a história que a gente consegue construir. Porque a gente fala, estamos falando aqui 16 milhões de benefício para Santa Luzia do Paroá. E até o final do ano, vamos ver se a gente consegue mais um pouquinho, né? Mas a gente está falando de benefícios, que esses benefícios vão se tornar em prédios, vão se tornar em escolas, mas isso vai gerar uma história do legado político, do mandato do Wilson. E é essa minha preocupação, com os meus mandatos, é que a cada mandato que eu viva, eu acredito que em Maranhãozinho, a exemplo de Maranhãozinho, Wilson, ninguém jamais vai poder apagar a história que o meu mandato, 8 anos de mandato, o meu mandato, que não foi só eu, foi todo um grupo que nós escrevemos nas páginas da história política do município de Maranhãozinho, assim sendo do Guilherme, e assim você também está fazendo e vai construir com certeza essa história também. Com certeza, Josmar, com a oportunidade que vocês como deputado, né, nos oferta para que nós possamos desenvolver aquele município, né? Claro que com a responsabilidade, com o pé no chão, né? Não adiantava ganhar uma eleição, sempre falei em minha conversa com Deus que se fosse para mudar o Vils que era antes, eu não queria o mandato, não. Nasci e me criei numa cidade pequena, quando não tinha nem energia, né? E aí, de repente, as pessoas acreditam na gente, dão um voto de confiança, aí você tem que se blindar para as pessoas não se aproximarem de você. E eu não quero isso, não. Eu quero estar no meio do povo, eu quero estar conversando. Aquilo que for possível a gente fazer com responsabilidade, a gente vai fazer com a ajuda de vocês, claro, né? Mas assim, é trabalhar. Eu convido sempre os vereadores que trabalhamos juntos. Vamos construir Santa Luzia, reconstruir Santa Luzia, e para que a gente finalize esses 4 anos e esteja uma cidade mais agradável para se morar. E o mandato passa rápido, né? Muito rápido. E como sempre sou eu que dou a notícia, quero mandar os abraços aqui, agradecer o nosso vereador
Alexandre Barroso, lá de Zedoga, que ele é o primeiro que entra e permanece, eu acho que termina lá, ele ainda fica lá. É, um abraço, que é o nosso vereador lá do Maranhãozinho, Tarcísio também, que está ligado. A Edna, a secretária de Finanças lá de Maranhãozinho. É, nossa pré-candidata a deputada estadual, Fabiana, também, que está ligada na live aí também. É, aqui eu estava falando, e a Daurileia, né, que é a irmã do nosso secretário de administração, Carneirinho, estava dizendo, é verdade, Josmar. E algumas pessoas mais dizendo, é verdade. Realmente, essa, a história não se apaga com o tempo, né? Com certeza. Ao nosso amigo Marrequim, agradecer a companhia, né, o apoio de sempre que a gente tem, a segurança, né, do nosso deputado federal, esteve com a gente lá em Bom Jardim. Um abraço ao nosso Robson Varão, que é o irmão da nossa prefeita. Fomos muito bem recepcionados com toda a Câmara de Vereadores da base lá, num belíssimo jantar. Até as pessoas acham que a gente come muito, né? Assim, quando a gente passa, porque... Não, porque quando a gente tá colocando o prato, sempre tem alguém assim, ó, pegando, né? E joga na rede social, depois esses deputados comem demais. Um abraço a Diegão da Madeireira, que não perde uma live nossa, tá ligadão aqui, né? Um abraço ao povo de Codó, povo maravilhoso. É, muito em breve vamos marcar uma agenda e vamos realmente fechar o nosso candidato em Codó. Precisamos realmente ter uma presença marcante do PL, não menosprezando os que já lá estão, né? Nós tivemos pessoas e temos pessoas realmente como o Chiquinho do SAAI, né? Que fez um trabalho à frente do PL. Foi rápido, porque foi um dos últimos que se filiaram ao PL, mas foi muito, muito, muito bom o trabalho que foi feito lá em Codó. A Xinxá também, né, Letinha, que a gente tem recebido muitas pessoas de Xinxá, um município que realmente a gente tem um carinho, e com certeza nós vamos nos fortalecer também a Xinxá. E dá um nosso abraço, assim, realmente um abraço bem forte a todos os nossos amigos e presidente Juscelin, né, no nome do nosso prefeito, doutor Pedro Paulo, pelo que aconteceu, né, aconteceu ontem, um incidente lá, foi quase uma chacina, quase não sai o nome, mas foi terrível lá, uma pessoa chegou, matou dois, deixou várias pessoas feridas, e as pessoas de presidente Juscelin sempre estão ligadinhas na nossa live, né, então um abraço bem apertado a todos, ao nosso prefeito, a Dalva, nossa amiga. São coisas que realmente tristes que acontecem, mas que segue em frente, a vida segue em frente, felizmente. É isso aí, a conversa tá boa, mas... E eu vou aproveitar também, né, deputado, para fazer um convite a vocês agora no Dia dos Pais, que geralmente são as mães que têm a festa, né? Vai ter festa. Como a gente não pode fazer uma festa em praça pública ainda, né? Infelizmente, devido à pandemia, a gente vai realizar um torneio no estádio lá no Fernandão. E é onde a gente vai fazer um churrascozinho. São várias equipes que vai estar lá. E eu acredito que vai ser uma festa muito boa e vai ter umas premiações também, né? E tá o convite está lançado aqui, que vocês estejam lá. E o Paulo Marinho também. Deu um prazer da gente fazer uma visita a Santa Luzia do Paroá. O maior prazer. E o churrasco lá em Caxias estava gostoso, viu, Paulo? Não, eu sei que os carneiros não sobravam muito. Eu realmente me senti muito à vontade. Foi um sábado maravilhoso, né? Também, né, Tinha, não, parabenizar o grupo lá, a gente fez a visita da empresa do... Costa Pinto. O grupo Costa Pinto, isso, me fugiu aqui. Itapecuru Bioenergia é o nome da empresa. Itapecuru Bioenergia, né? Fomos presenteados pelo... nós deixamos em casa um copo também maravilhoso também, que a gente vai... deixar de lembrança. Foi um momento muito bom, fomos muito bem recebidos pela equipe que lá estava, os donos, os proprietários não estavam, mas a gente vê que
para uma empresa ir bem, tem que ter pessoas cuidando. E a gente vê que fomos recebidos por dois diretores altamente competentes, nos receberam muito bem. Quero aqui agradecer a receptividade, agradecer da forma que eles se propuseram a apresentar toda a empresa, né, em funcionamento lá, coisa maravilhosa, realmente. Josimar, muito maravilhoso. Para quem não conhece, tipo o prefeito Wilson, o que que era lá? Rapaz, para quem não conhece, acha que é um canavial, que pessoas vão cortar cana e é uma coisa, mas lá na realidade é uma grande indústria, né? É uma coisa que não se vê em todas as regiões do estado do Maranhão. Realmente a região ali está de parabéns, porque realmente é um grande canavial, mas que se modernizou ao longo do tempo. Lá tudo é moderno, existe o ser humano para trabalhar, porque é necessário, mas assim, a modernização facilita muito o trabalho de cada cidadão e cidadã que lá trabalha. Mas dá uma grande geração de renda. E aí eles conseguem exportar tanto o açúcar quanto o álcool. É uma usina de álcool. A única do Maranhão. E um exemplo que o nosso estado não precisa ser somente um exportador de matéria-prima, que a gente podia transformar aqui. Exatamente. Nosso estado é rico. Em Santa Luzia do Paroá, nosso secretário de Agricultura também conseguiu fechar um negócio com a BEV. E já conseguimos fornecer 60 toneladas de mandioca para fabricação de cerveja, né? E estão chegando para pegar mais outras toneladas. É. E o município vai desenvolvendo. Empreendedorismo chegando. Temos um VT. Temos um VT, mas quero mais uma vez agradecer. Ficamos aí entre 1.800 no Instagram, 1.900 pessoas. Quero agradecer a todos vocês que compartilharam desses minutos aqui conosco. Espero que a gente realmente possa ter acertado naquilo que você aí está assistindo, a gente possa ter acertado nas respostas, que nós possamos realmente ter levado um pouco do que a gente quer fazer pelos municípios, do que a gente está aqui fazendo pelo nosso Maranhão. Eu estou na política porque acredito que é a melhor forma de fazer o melhor pelas pessoas. Quero agradecer a todos vocês que nos acompanham hoje, que sempre nos acompanham. Agradecer aos evangélicos que bombaram na live passada, né? Realmente foi mais de 2.000 pessoas, mas o Paulo Marinho e o Wilson tá de parabéns, porque na área de político vocês aqui, ó, bombaram mesmo, viu? Bateram o recorde aí, viu? É isso, gente. A nossa primeira dama tá ali, ó. Nós somos assim, ó. Então, gente, é isso, é agradecer, né? Agradecer a todos. Também sexta-feira eu tive com o projeto Zé Doc para minha prefeita Josinha. Mulheres que inspiram, com certeza. Mulheres que realmente estão avançando. Um projeto que vai ser uma história, mais uma, né? Para ficar na história de Zé Doc, por que não no estado do Maranhão. Também aqui uma mensagem chegou, acho que é Oeste o nome da pessoa. Como se faz para se filiar no PL? Então procure então nas municipais, o PL municipal, entre para esse nosso projeto, entre nesse projeto e também venha cuidar das pessoas. E agradecer de coração o mimo, o presente que eu ganhei da nossa primeira dama, Elizabeth, a Decorar Ferraz, a loja lá de Santa Luzia do Paroá. Vou lá, viu? Vou lá e convido todos vocês para ir na Decorar Ferraz, a loja, tudo que vocês vão encontrar de belo, viu? Agradecer a Deus por mais um dia, mais uma semana que a gente vai ter, que essa semana seja mais do que abençoada, que abençoe nossa família, que abençoe os nossos amigos e que até a próxima segunda-feira estejamos juntos. Obrigada, gente. Agradecer mais uma vez o convite, Josimar, Detinha. Agradecer a recepção que vocês me deram desde o primeiro momento. Agradecer aos telespectadores, ao pessoal de Caxias que fez presente. Não passamos vergonha. Eu sei que o prefeito Wilson deu pra gente a maior parte. Caxias esteve presente também. Obrigado com o coração. Agradecer a Deus por ter conduzido até aqui. Até que ele proveu, e eu tenho certeza que pra frente ainda vai ser ainda melhor. Eu também quero agradecer a toda a população de Santa Luzia do Paroá, né? Que tem nos acompanhado, que tem nos apoiado, que tem acreditado nesse projeto.
acreditado no projeto PL, acreditado no projeto Josimar, Detinha, Wilson Ferraz, os vereadores, vice-prefeito e todo o grupo que trabalha na administração, todo o secretariado que tem se esforçado, né, para que nós possamos desenvolver um bom trabalho. Eu só tenho que agradecer a minha família de coração mesmo, que tem nos ajudado, tem passado, às vezes, amarguras junto com a gente, né? Porque uma administração ela tem os seus, suas idas e voltas, mas é assim, não há uma vitória sem a luta. E eu só tenho que agradecer a cada um de vocês, agradecer ao deputado Josimar por essa oportunidade, ao deputado Netinho, toda a equipe que trabalha com vocês, que realmente, a Fabiana, que tem dado um apoio, um suporte, né? E, Paulo Marinho, foi um prazer conhecê-lo, né? Que Deus lhe abençoe, muita, muita saúde e paz, e que o resto nós vamos... Correndo atrás? É. Pois é, então, eu quero... Só para te cortar um pouquinho, um abraço à minha amiga Ângela, de Santa Luzia do Paruá, e o vereador João. Vai. Eu quero também dar um forte abraço, acabei de falar com a dona Nilda, minha mãe, que está lá em Maranhãozinho. Um abraço à nossa prefeita Josinha, parabenizar pela gestão lá em Zé Doca. E um forte abraço também ao meu pai, lá que também mora na cidade de Zé Doca. Um forte abraço. Estive aí no final de semana, mas foi tão corrido que não deu para fazer uma visita ao meu velhinho, mas nesse próximo final de semana estarei lá. Quebrando, posso tocar um pouquinho? Mandar um abraço para minha mãe, que está assistindo a gente. Para minha esposa, que está sempre do meu lado ali. Amor, te amo. Para minha mãe, para o meu pai e para você. Até a próxima segunda. Tchau, um abraço. Que Deus abençoe, que Deus nos dê uma semana maravilhosa para mim, para vocês, para todo o nosso estado do Maranhão. Muito obrigado, mais uma vez, por vocês fazer essa live um sucesso de audiência. Um abraço. Tchau, gente. Fico com Deus. E agora vamos encerrar assim, né? É. Obrigado. Um abraço a todos. Obrigado, gente. Na quinta-feira, a deputada Detinha esteve em Zé Doca para o lançamento do projeto Mulheres que Inspiram, do qual é idealizadora. Na oportunidade, fez a entrega de um micro-ônibus para a Secretaria de Assistência Social, um trator de esteira e 20 barracas para a Secretaria de Agricultura. Na sexta-feira, o casal de deputados, Josimar e Detinha, esteve em visita a Bom Jardim, que é administrado pela prefeita do PL, Cristiane Varão. Na ocasião, o município recebeu por meio do deputado um caminhão compactador de lixo. Os parlamentares estavam acompanhados do também deputado Júnior Marreca, da advogada Fabiana Vilar, prefeitos da região e autoridades municipais. Sempre fui bem votado em Bom Jardim, em 2014, em 2018, portanto... Não é nada extraordinário, é a minha obrigação de trazer esses benefícios para Bom Jardim, é a minha obrigação corresponder o carinho e o amor que o povo de Bom Jardim tem por mim. No sábado, Aldeias Altas, administrada pelo prefeito Kedson Lima, também do PL, foi entregue um kit patrulha agrícola e um ônibus escolar. Além de Josimar e Detinha, participaram do ato de entrega o deputado federal Gildenimir, o vice-prefeito de Caxias, Paulo Marinho Júnior, e o secretário de Estado de Agricultura, Sérgio Delmiro. A patrulha agrícola incentivará a produção local e o desenvolvimento agrícola da cidade, e o ônibus ajudará na locomoção para que os estudantes tenham acesso à educação. Os parlamentares ainda visitaram uma das maiores indústrias do estado do Maranhão, a Itapecuru Bioenergia, que emprega quase 2 mil funcionários. Ações pelo Maranhão. Marca de parlamentares de compromisso. Música.